vou avançar pra vocês aqui é a Xana. Né, Xana? Dá um oi pra galera aí, Xana. É, os cachorros inteligentes pra chuchu, galera. Vem dar bom dia aqui, novos amigos. Né, Xana? Já estamos aqui, boa tarde, curtimos uma piscininha. Agora vamos tentar, galera, entrar na Argentina. Eles estão pedindo o exame de PCR, a carteira de vacinação, né? Vamos tentar ver aí se a gente consegue entrar sem nada disso. Vai acompanhando aí, vamos ver que merda vai dar. Então vamos lá, galera, as más notícias. A carta verde, beleza, a gente conseguiria agora, que é aqui. Só que tem um grande problema. Eu não trouxe identidade, galera. A habilitação não serve para entrar na Argentina. Precisa de identidade ou passaporte. Eu não trouxe nenhum dos dois. Eu já tenho até aquele certificado único. Então, infelizmente... deu ruim, galera. Vamos deixar a Argentina para uma próxima oportunidade. Eu não vou arriscar. Eu posso até entrar. A pessoa falou que posso ir até no Duty Free, no Free Shop. Babou a Argentina, galera. Vamos seguir viagem. Vamos procurar aí lugar para poder fazer alguma coisa. Vamos voltar no Paraguai. Vamos ver o que a gente vai arrumar. Acompanhando aí, galera. A gente vai no Free Shop porque... a Argentina não vai dar, então a gente vai tentar entrar aqui no Free Shop para poder dar um rolezinho. Essa ponte pra Argentina abriu ontem, mas não vamos entrar, galera. Vamos chegar na Argentina, atravessar em Porto Iguaçu, mas não vamos seguir viagem. Vamos ver se tá barato as paradas lá, ver se a gente consegue tomar com pão cheiroso. Vamos que vamos. Maneiro o carrinho, hein?
está a imigração. La fronteria de la Argentina. Vamos barrados no baile. Uou, uou. Duty free, para ingressar. Para ingressar, estamos com a minha vacuna de vacina. Ah, sim. Graças. Buenas tardes. Então galera, acabou a bateria da GoPro, tô filmando no celular aqui, a Chana já catou um carrinho, acho que tem que passar aqui, ó. Aqui tem que passar para alguma coisa, para você guardar a tua bolsa, vai lá, para lacrar a bolsa, aqui tem um lugar que eles travam a bolsa. Aqui eu vou mostrar para vocês, já tem uma tomadinha de temperatura. Vivo ainda. Muito top. Negócio fantástico, galera. Muito bonito aqui. Vai. Então, galera, outra parada é que a GoPro também não entra. Teve que botar dentro da bolsa. Então, não ia adiantar que se tivesse bateria não ia poder gravar. Então, galera, aqui é uma parte que tem só... Não pode? É, galera, estamos aí na perfumaria também, ó, gigante, mas tá tudo caríssimo. Aqui é uma loja de esporte, não pode fumar, tá, galera? Tem que ser rápido.